A gente vai falar agora sobre a greve dos policiais civis que hoje atingiu os usuários do Instituto de Identificação. Paralisada há 10 dias, a categoria afirma que não houve avanço nas negociações. A suspensão do atendimento aconteceu às 8 horas da manhã e atingiu em cheio o principal prédio do Instituto de Identificação, que fica na Praça Saraiva, centro de Teresina. Aqui são realizados, em média, 700 atendimentos por dia, a maioria para expedição de segunda via de identidade e certidão negativa de antecedentes criminais. Usuários que receberam senha antes do início do expediente reclamam que não foram atendidos. Deixasse, né, que a população, né, que pelo menos tivesse uma senha, fosse atendida, entrasse e resolvesse. Como é que a gente vem de Alesmão Veloso para tirar um documento aqui, gastando dinheiro, gastando petróleo, quando chega aqui não vai atendido? Os policiais civis estão em greve desde o último dia 3 de abril. São 10 dias de paralisação. Nesse período, o Sindicato dos Policiais Civis argumenta que não houve avanço nas negociações com o governo. Nós estamos abertos para as negociações. Nós esperamos que o governador Wellington Dias possa determinar ao seu corpo de secretário, principalmente na área financeira, e também da Secretaria de Segurança, que possa sentar conosco e discutir.